Meus caros amigos, é com muita alegria que vamos realizar em Campo Grande, em Mato Grosso do Sul, a última edição das regiões do país do Conexão Contábil. Evento esse que me enche de orgulho, porque teve muitos propósitos, nós inovamos, nos encontramos, firmamos parcerias e reunimos, de forma híbrida, mais de 30 mil participantes em todo o país. Posso dizer, sem medo de errar, que este evento vai entrar para o nosso calendário como um dos mais importantes do sistema CFC-CRC. Vivenciaremos, meus amigos, momentos inesquecíveis. Estamos preparando um painel especial com foco no protagonismo feminino. Uma programação repleta de temas que impactam no dia a dia do profissional da contabilidade. Vamos deixar registrado mais esse momento inesquecível no cenário contábil brasileiro. Participe e venha fazer essa conexão com a gente. Venha!